Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Edilane do canal Artes que Fala. Preparei um vídeo hoje pra gente top. Eu acredito que vocês vão gostar muito, tá? Então vamos lá. O desenho de hoje é essa ursinha aqui no balanço, tá? Um desenho bem simples, ideal para quem tá iniciando. E eu vou estar fazendo a pintura aquarelada, tá? Que eu tô falando muito no meu Instagram. Quem não conhece meu Instagram é Edilane Feito à Mão, tá? Segue lá, gente, para dar aquela força. E vamos à pintura. Então, gente, eu passei aqui pro meu body, tá? O risco. O risco eu vou disponibilizar aqui na comunidade do canal, tá? Ou na página, nos comentários da pintura, tá ok? Então, vamos lá. Eu tô aqui com o meu pincel Pitoá, da Tigre, 803, número 8, bem grandão. Vou iniciar colocando um pouco de álcool em gel no meu pratinho aqui. Uma pincelada de água. Porque o álcool ajuda a evaporar melhor a tinta, tá? Ó, aqui é a minha cor marfim. Vou preparar um fundo. Então, eu pego bastante água lá, umas duas pinceladas, ó. E deixo a tinta assim, bem aguadinha, tá? Vou vir colocando, ó, não muito próximo à ursinha. Pega um pouquinho de álcool em gel. E vem com o marfim, ó, sem medo. Escolhendo os lugares que vocês vão depositar a tinta, tá? Ó, afastado da ursinha. Essa tinta, é bem molhada, com a água e o álcool em gel, ela vai crescendo, tá? E vai fazendo um efeito bem bonito. Vou pegar aqui o ciclame, rosa ciclame. Vou colocar próximo ali no meu pratinho. Uma pincelada de água. Mais uma. Até que a tinta fica assim, ó. Bem aguadinha. Bem molinha. Deixa eu aproximar. Bem molinha, ó. Tá? Vou vir colocando próximo à minha ursinha. Não muito próximo, tá? Posso pegar uma pincelada de água ali e coloco assim, ó. Mais distante. Isso aqui é pra fazer um fundo bem suave, tá? Posso vir mesclando com o marfim. Eu vou escolhendo os lugares aqui onde eu vou colocar essa tinta. Vou vir aqui, ó, uma pincelada do azul Hortência, coloco o álcool, uma pincelada de água. Vou pegar mais uma. Eu quero bem ralinha essa tinta. Vou vir depositando aqui, ó. Aqui em cima, onde vai ser o céu, tá? Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho. É bem mescladinho assim mesmo, gente, ó. Não tem muito uma regra da onde a gente vai colocar, não. Tá? Vou descer aqui um pouco, colocar um pouco desse azul para ele não ficar só lá em cima. Eu faço isso equilibrando a pintura. Vocês podem mesclar o azul Hortência com o rosa ciclame, vai dar um tom de lilás. Vai ficar lindo. Aonde tem a árvore, eu vou colocar um pouquinho do verde maçã, que é um tom bem clarinho, e vou vir colocando assim, ó, em batidinhas, para me ajudar já a fazer o efeito de folhinha do galho desta árvore.
onde eu vou colocar também o verde maçã. Embaixo, pra fazer o chãozinho, tá? Deixa eu só mostrar aqui. Ó. Fazendo umas pinceladas. Um tanto que grosseira, tá? Ó. Porque eu não quero que a tinta se concentre num lugar só. Aqui eu faço a pincelada, gente, e vou colocando água e um pouco de álcool, tá? A mesma coisa pra tinta crescer. Bom, gente, depois que a gente já deixou o fundo preparado, né, pré-preparado, a gente vem pra ursinha. Eu vou entrar aqui com o salmão bebê dentro da orelhinha. Salmão bebê aqui nesse focinho, tá? Vou vir com o amarelo pele, ó. Eu já vou dar uma sombreada bem leve dentro da orelhinha. Tá? Aqui no focinho também. Abaixo, ó, contornando ele. Abaixo aqui do narizinho. Vou fazer essa faixinha aqui. E colocar aqui na base, próximo ao pescoço. Tá? A barriguinha a gente vai preencher também com o salmão bebê. Que eu gosto de dar uma pincelada no branco para criar um ponto de luz, tá? E venho colocando a tinta, deixando as laterais, preenchendo só esse meinho mesmo com o salmão bebê e com o amarelo pele. A gente fecha aqui o contorninho. A gente fechou, a gente pode já mesclar, né? Uma pincelada no branco para evidenciar aqui e cresce ele. Vou vir uma pincelada no branco, ó, e coloco em cada lado da bochechinha, nesse focinho aqui, né? Ficou fraco, a gente acrescenta um pouco mais. Bom, feito isso, a gente vai pra pele da ursinha. Eu vou entrar com o azul soft nas orelhinhas, em toda a pele da ursinha, tá? Preencho. E começa a preencher aqui o rostinho. Passo o azul
soft aqui, ó. E vem preenchendo. Conforme vai crescendo a pintura, a gente vai sombreando, ó. Cinza lunar, tá? De um lado, a gente vai escurecer um pouquinho. Deste lado, ó, eu sombreei pra cima, tá? E do lado de dentro, eu sombreei próximo à primeira cor de tinta que eu salmão bebê com o amarelo pele, tá? Deste lado, ó, eu sombreei pra cá. Tá? Agora, para o outro lado, eu vou sombrear de dentro pra fora, ó. Uma brincadeira, tá? Continuando aqui no rostinho, eu gosto de preencher com um pincel maior. Eu vou pegar o pituar, então eu vou dar uma ajudada aqui pro vídeo não ficar tão longo também, tá? Ó. Preencher com o pituar é só a gente vir, ó, chega próximo ao limite do risco, até onde ele entra, tá? Deixa a tinta bem equilibrada aqui na pintura, já me ajudou bastante. Agora eu vou vir com o cinza lunar e vou fazer aqui, ó. Onde tá os olhinhos, gente, eu gosto de deixar um pouquinho mais escuro para criar uma profundidade ali, fica bem mais fofinho, né? É como se a ursinha realmente tivesse pelinhos, né? Tivesse bem fofinha. Aproveito aqui, já faço a sobrancelha. Tá? Ó, vou colocar um pouquinho mais aqui próximo à bochechinha. Fica muito escuro, a gente vem com o azul soft, ó. Mescla que ele equilibra, tá? A tinta. Do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Passar um pouquinho de azul soft ali. E vou fazer o restante do corpinho dela do mesmo jeito e já volto com vocês. Bom, gente, voltei aqui, né? Já preenchi toda ela, só com o azul soft e o cinza lunar. E vamos preencher aqui a camisetinha com o branco. Meu branco tá bem diluído, tá? Bem fininho, né? Não fica. Eu diluí com o álcool em gel mesmo. Fica mais suave na peça. Cinza claro, ó. A gente vem, faz uma pincelada.
só para separar ali e continua a pintura. Vou vir com mais uma pincelada e coloco abaixo do focinho aqui, do pescocinho. E venho mesclando, ó, desce mesclando ele. Pega mais o branco e termina de preencher essa camisetinha. Vou vir aqui para os bracinhos. É uma pintura bem rapidinha de se fazer, né, gente? Bem tranquila. Eu acredito que todas, desde o iniciante até as veteranas aí, né, que já fazem pintura, vão conseguir fazer de olho fechado. Mais uma pincelada do cinza claro e venho fazendo o detalhe da blusinha aqui, separando o bracinho com a parte da frente. Aproveitando que o meu branco aqui já tá aberto, ó, meu branco tá acabando, forma essas bolinhas na tinta. Vou aproveitar aqui, ó, e já vou dar a minha luz na minha ursinha aqui, ó, orelhinha. Na cabeça dela aqui em cima, tá? Vou colocar um pouco aqui entre os olhinhos, na base aqui, próximo à bochechinha. Onde tem a viradinha da mão, ó, a gente vai só colocar sobre ela. Deste outro lado também. Na barriguinha, um ponto de luz aqui, dos ladinhos. Vamos colocar, ó, no joelho. Do outro lado, a mesma coisa, por sobre o joelho. No pé, a gente vai colocar nessa voltinha aqui, ó, e fazer um ponto maior de luz. Deste outro lado também. Ó, na batata da perna, pra gente entender bem, ó, coloca um pontinho de luz também. Dos dois lados. No focinho, vamos colocar aqui, ó, em volta. E suavizar. Aqui, gente, para dar andamento já, eu já vou colorir aqui o balanço. Onde ela tá sentada com palha. Vou colocar o palha. Ali eu preenchi tudo. Aqui eu vou preencher somente o meio. E aqui também eu vou preencher tudo. Vou vir com marrom café e vou colocar, ó, onde eu não coloquei o palha. E vou vir mesclando em pinceladas de zigue-zague. Onde tá a ursinha, a gente concentra mais o marrom café. Aqui, ó, vou colocar atrás dela.
Vou colocar na lateral e nesse cantinho aqui de baixo. Com uma pincelada de palha, eu já faço a separação aqui da madeirinha, ó. Deste outro lado também, a mesma coisa. E a sujeirinha que fica no pincel, eu coloco aqui no meio, tá? Vou pegar aqui também o galho da árvore. Tá vendo como apagou? Fiz clarinho, né? Vou fazer aqui um batidinho aqui na tinta. Tirar um pouco o excesso e vou vir aqui, ó. Mão bem leve, tá? Vou olhar o meu risco lá e vou aqui, ó, nesse galho. Aqui eu posso engrossar um pouco. Tá? Deixa eu aproximar aqui pra vocês. Pincel bem em pé, vocês conseguem fazer, tá? É até melhor que o pincel de contorno, porque não fica tão fino, né? A gente consegue fazer um efeito melhor. E não tão retinho. Vou pegar o palha aqui, ó, e vou colocar um pouquinho por cima. Bom, gente, tá dando pra entender, né? Então, aqui é bem. Vai ter no risco, tá? E quem quiser fazer a mão livre também, fica à vontade, tá? Aqui eu vou fazer uma brincadeira com as folhinhas, tá? Com o verde maçã e o verde oliva. Ó. Faz três folhinhas. Só de vocês colocar, ó, e puxar, já dá um efeito de folha, tá? Então, vocês vão vir brincando. Vou colocar aqui também, vou imaginar que tem uma florzinha na cabeça dela. Então, eu já vou colocar aqui a folhinha. Vou deixar ali secar um pouquinho. Vou vir daqui, ó, fazer os olhinhos. O próprio cabo do pincel eu tô fazendo, tá? Vou preencher o nariz
com preto, tinta preta, tá? Senão eu vou esquecer de falar aqui. Preencho bem, pego um pouquinho do branco, faço um pontinho de luz. Aqui eu vou pegar o pincel de contorno, esse aqui é o meu da Macrylan, tá? Número 2. Esse pincel aqui, gente, muita gente me pergunta. Eu comprei ele num kit de... quando eu fazia unha, tá? Vem 15 pincéis. E ele tava no meio. Sou apaixonada por ele. Ele é bem fininho. Então, ele é o da Macrylan, beleza? Também gosto muito do 308, número 0 da Tigre. Que eu vou fazer um puxadinho aqui do continuação do focinho. Vou pegar o branco. Fazer uns pontinhos de luz aqui. Gente, aqui, ó, pincel Pitoá número 0, tá? Esse aqui acho que é o 000, bem pequeno. Eu vou fazer as poadas da blusinha da ursinha com o azul hortênsia, tá? Ó, só carimbo. É bem tranquilinho. Aqui, gente, ó. Tinta branca. Carimbar. As pétalas. Tá? Depois a gente pode fazer um contorno com o amarelo cádmio aqui, ó. E coloca uma pontinha. Aproveitando o pincel aqui, rosa chá. Fazer uma sujeirinha na bochechinha dela. Bom, gente, aqui, ó, pra gente não esquecer, né? Eu venho com o rústico. Mão bem levinha. Pincel bem em pezinho, tá? Ó, quando a gente precisa parar, a gente volta de uma metade. E faz uma linha assim, ó, bem fininha. Eu vou contornar, ó, o balanço com essa mesma cor da corda, tá? O rústico bem diluído. E subo aqui a corda também. Aqui em cima, gente, pra dar um charmezinho, vocês podem fazer aqui, ó. Colocar aqui como se tivesse laçado, tá? E fazer um lacinho. Faz as pontinhas.
Do outro lado a gente faz a mesma coisa, ó. Só pra simular que tá amarrado. E faz as pontinhas caindo. Bom, pessoal, aqui o chãozinho, ó, pra ele não ficar assim, perdido, tá? Vocês vêm, ó, com um verde soft, preenchendo essas falhas que ficou em branco. Eu diluí também, coloquei água. Quem quiser desenhar uma graminha, alguma coisinha, tá? A mais. É opcional, tá bom? Ó, o verde soft, ele vai equilibrando, deixando clarinho, né? Pro desenho principal ficar em evidência. Bom, gente, o desenho tá quase finalizado e aqui eu vou dar uma dica pra quem quer, quem gosta de contornar ou quer fazer pelinho no ursinho, tá? Ó, pincel, esse aqui é o Macrylan número 2, tinta diluída. A gente vem, ó, fazendo uns pelinhos com tinta bem ralinha, tá? Quando é aqui no centro da cabeça do ursinho, bem devagar, ó, desenha um. Pincel bem pezinho. Pode cair pelinho pra cá. Faz alguns pelinhos. Jogadinho, ó. Gosto de fazer pelinhos aqui também, ó, no focinho. Quanto mais ralinha a tinta, mais fácil de fazer, tá? Vocês vêm escolhendo o lugar que vocês vão querer fazer. Ó, aqui, ó, como eu fui controlando a tinta pra ela não invadir. Ela parou próximo. Posso vir preenchendo com os pelinhos. E aqui a gente vem fazendo todo o contorno dos pelinhos, tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa um curtir aí para ajudar o canal, tá? Motivar a gente a tá fazendo mais vídeo para vocês, tá bom? E eu fico por aqui. E até o próximo vídeo, tá? Engasgou aqui, mas tá saindo. Grande beijo e até lá. Tchau, tchau.